E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir sobre o livro Mecanismos da Mediunidade. Produção e apresentação, Deusa Nogueira. Queridos amigos ouvintes da Rádio de Janeiro, dando continuidade ao estudo da obra Mecanismos da Mediunidade de André Luiz, estamos no capítulo 18, em que ele fala sobre os efeitos intelectuais, no subtema Mediunidade Disciplinada. E no programa anterior, nós falamos, né, sobre a questão da alma, do espírito, né, encarnado, querer trabalhar disciplinar as energias medianímicas. E é muito interessante esse medianímicas. Ânimo é de alma, né, da própria alma. Animismo são as forças da alma. Então essa expressão medianímica é muito interessante, como a dizer sempre o papel do médium. Porque a doutrina, ela não olha, a doutrina espírita, ela não olha o médium como esse ser totalmente passivo, esse fantoche dos espíritos, não é isso? Então, o medianímico está nessa utilização, né, da mediunidade pelo próprio médium. Essa consciência, esse cuidado, esse repertório. Então ele vai à casa espírita para disciplinar essas forças, porque existem. Ele não vai receber. A gente sempre fala, desenvolver é a partir do que tem. Então você tem lá a semente do feijãozinho, vai germinar. Mas vai germinar e vai dar o quê? Feijão. Não é isso? Muitas vezes é aquela ilusão que eu chegando à casa espírita, eu quero muito adquirir, a pessoa até fala o dom, a mediunidade da vidência. Ah, eu quero muito adquirir a mediunidade da psicografia, ou o receitista. Meus amigos, a gente só vai desenvolver se tiver. E, na verdade, essa diversidade de carismas, né? Essa diversidade mediúnica, ela tem a ver com planejamento reencarnatório, com aquilo que vai ser bom, que vai ser útil, que vai ser favorável dentro da programação, dentro do nosso progresso moral, né? Então, a criatura é levada a estudar os postulados da doutrina espírita, e nós fizemos um breve resumo, a entender, a trabalhar a ideia de Deus, a trabalhar a sua própria identidade como espírito imortal, a questão da sobrevivência da alma, a questão da reencarnação, a questão da comunicabilidade entre os espíritos, né, essa possibilidade que existe, que é uma lei, a questão da pluralidade dos mundos habitados, mas tudo isso para quê? Para que ela consiga recursos para solucionar esses problemas que nós trazemos. A questão do nosso destino, quanta ansiedade em relação ao futuro. Por quê? Porque a gente não sabe o que é o futuro. E se eu estou centrada simplesmente nas questões da vida material, o meu futuro vai ser dado pelas expectativas materiais da vida. E aí eu acabo, né, paralisando a minha jornada. Porque a questão da vida material, ela para com a morte do corpo físico. Isso é minha questão, é uma doença. Uma doença considerada incurável. Uma doença que eu tenho um prazo para sobreviver. E aí eu penso, qual vai ser o meu destino? Aí eu vou pensar no caixão, eu vou pensar no sepultamento, eu vou pensar em tudo isso. Mas se eu trabalhar essa ideia da imortalidade, do futuro, eu vou compreender, minha mediunidade ela tem um papel muito importante nesse setor, nesse empenho. Eu vou entender que eu estou de passagem e que eu já passei muitas vezes, eu já mergulhei na carne muitas vezes, mas eu continuo sendo eu mesmo. E aí eu vou procurar, mas qual é o sentido disso? Qual o sentido dessa doença, dessa dificuldade, dessa dor? E aí eu vou entender
que o sentido de tudo isso, né, está na minha evolução, no meu progresso. E nessa hora a ideia de Deus, como esse Pai de amor que Jesus nos trouxe, como essa soberana justiça, bondade, misericórdia, esse amor que me envolve e cuida de mim, vai me sustentar. E eu mesmo, estando terminal, eu mesmo, com todas as perdas, eu vou saber que eu tenho esse ganho do amor de Deus, que há de me sustentar para que eu passe bem esse momento, que é o momento, não é o tempo todo. Então, isso é resolver, né, ajudar a resolver os problemas do ser, o problema do destino. A doutrina vai nos dando essa condição. E a partir daí, se eu não tenho essa grande lucidez, se eu não consigo ter essa visão, e me sinto impotente, sinto a dificuldade, eu vou ter na oração o meu remédio, eu vou ter na oração o meu refrigério. Eu vou ter na oração o meu ponto de referência. Vai ser o meu grande ponto de referência, a oração. E a partir do momento, né, em que eu começo a perceber essa oração de reforço para fazer o que eu devo, para contrariar aquilo que eu quero, que muitas vezes o que eu quero não é o que eu devo, né, eu vou me fortalecendo com essas correntes mentais superiores, com entidades desencarnadas que têm esse propósito da melhoria. E a partir daí, eu vou me sentindo mais fortalecida, com uma estabilidade maior. E essa estabilidade maior vai fazer com que eu trabalhe com mais sossego, com mais segurança, com mais paz. E aí ele continua a nos esclarecer assim. De certo que no serviço de intercâmbio experimentará largo período de vacilações e dúvidas, porquanto, morando no centro das próprias emanações e recolhendo a influenciação do plano espiritual, com que muitas vezes já se encontra inconscientemente automatizada, a princípio, supõe que as ondas mentais alheias, incorporadas ao campo do seu espírito, não sejam mais que pensamentos arrojados do próprio cérebro. E aqui a gente começa a perceber, Livro dos Espíritos, quando fala na segunda parte, no capítulo 9, da intervenção dos espíritos na vida corporal. Então essa dúvida, é meu ou é do espírito, né? Como é que eu faço isso? Isso é uma dúvida que assalta a maioria dos médiuns. E assim, à medida que o médium vai ficando um tanto mais experiente, pode não acontecer sempre, mas em algumas circunstâncias específicas da mediunidade, o médium fica um tanto com dúvida, né? É pensamento meu ou não, principalmente naquele trato com espíritos assim mais necessitados, mais infelizes, que tem uma similitude de vibração, de onda mental com a gente, de pensamento, de sentimento, de comportamento, e a gente fica assim um tanto, vamos dizer assim, como ele diz aqui, ó, vacilante, né? Muitas vezes vacilante com dúvida. E aí nessa hora, mais uma vez, repetimos, a importância da gente trabalhar mediunicamente numa equipe, na casa espírita organizada, ter esse amparo, meus amigos. Porque essa dúvida, são essas vacilações que levam muitas vezes o médium a desistir e a voltar como um médium fracassado, como aquele que não deu conta do mandato, da tarefa que foi entregue em suas mãos. Então é todo cuidado que nós necessitamos ter, né? E ele não é pouco, não. É todo cuidado que é necessário a gente abraçar.
É esse grande cuidado que a gente tem que abraçar, para que a gente não se perca no meio desse mar. E muitas vezes pensando até que essa questão das vacilações e das dúvidas, elas podem ser sugeridas. Pode ser sugerida pelo meio encarnado, muitas vezes a família, os amigos, achando que estão perdendo aquela companhia, que estão perdendo aquele companheiro, às vezes não é nem só pela presença física, não, mas pela aquisição de hábitos diferenciados, e muitas vezes alguns daqueles hábitos era o motivo da união daquele grupo, eles começam a colocar essa ideia, isso é bobagem, é da sua própria cabeça, olha o seu inconsciente, olha você criando situações. E se o médium não tiver alicerçado nesses postulados morais da doutrina espírita, se isso não estiver começando a funcionar em sua vida, ele acaba desistindo. Essa é a história da desistência de muitos médiuns, que às vezes as pessoas não entendem, mas meu Deus, todo mundo estava vendo que o fato era mediúnico, tudo estava acontecendo tão bem, todo mundo estava vendo, menos ele. Menos ele. A grande dificuldade era ele enxergar. E aí a gente começa a perceber que muitas vezes o fato ocorre em função de precipitações. Porque a criatura chega à casa espírita com fenômenos ostensivos, pedindo socorro, e tem que ser socorrido mesmo, é a função da casa. Mas muitos companheiros, inadvertidamente, acham que o socorro é colocar a pessoa numa mesa mediúnica e começar o trabalho. E nós temos um caso até, um dos casos que a gente pode relatar, de uma pessoa que aconteceu isso. Ela ficou tão apavorada, porque aí na mesa mediúnica, ela acabou incorporando, mas ela não sabia o que era aquilo, e viu outros também no processo de incorporação, né? A pessoa ficou tão assustada, e falou assim, eu não sei ficar aqui não, porque todo mundo que está aqui, aí depois ela viu, fulano já está há 10 anos, fulano está há tantos anos, está assim, está até pior, então desde eu ir, ela saiu e foi para uma igreja, dessa do neopentecostalismo, e lá sofreu um bocado, né, porque a interpretação que davam é que ela estava sendo possuída pelo demônio. E aí ela começou até a sofrer, a pensar sobre o seu comportamento, a duvidar da proteção de Deus, e largou tudo. E aí quando ela um dia foi ao Leon Denis, na verdade foi até o Centro Espírita Antônio de Aquino, e lá chegando, muito ressabiada, né, e tudo, ela falou assim, olha, ninguém vai me botar em lugar nenhum para receber espírito não, que eu não quero. E aí a pessoa falou assim, mas quem falou isso? E aí foi recebida por aquele atendente fraterno, que conversou, consolou, né? E deu a orientação para o estudo, foi muito interessante, deu o evangelho para a pessoa. E principalmente falou da parte das preces. E é por isso, né, amigos, que a gente tem que parar, tem que refletir, tem que pensar, e essa pessoa recebeu o evangelho e começou a ver as preces do evangelho, inclusive quem... Deus falou, olha, por enquanto vá orando, que com certeza você conhece Jesus. E ela, pelo tempo que tinha passado lá no neopentecostalismo, né, então a paz de Jesus, ela conhecia. Pois é, mas o diabo falou assim, não, vamos pensar em Jesus. E aí ela foi, olha, vai ali nessas preces, assiste a nossa reunião. E a pessoa foi sendo encaminhada assim. E é sempre, né, com aquele atendimento, aquele cuidado. E ela chegou assim, quase no final do ano, aí no ano seguinte ela começa a fazer os cursos da Casa Espírita. Hoje, queridos, é uma médium segura, trabalha com muito carinho, sabe? Trabalha com muito gosto, porque ela fala assim, eu entendi. Porque ela começou até a ter dúvidas quanto à própria vida moral. O que que eu faço, né? Ela, mãe de família, uma pessoa que trabalhava para ajudar a manutenção da casa, procurando ser correta. Então, que Deus é esse que deixa o diabo me fazer tanto mal para mim? Olha só. E aí, quando ela entendeu os postulados da doutrina, tudo isso, ficou tudo muito mais fácil para a caminhada dela.
Então, meus amigos, é por isso que eles... A dúvida, né? É do meu cérebro, essa vacilação, isso foi saindo pelo esclarecimento. Então, amigo, nós estamos aqui, pelas ondas fraternas da Rádio de Janeiro, no estudo da obra Mecanismos da Mediunidade. Nesse momento, estamos estudando o capítulo 18, que fala sobre os efeitos intelectuais. Estamos no subtema Mediunidade Disciplinada. E André Luiz continua nos instruindo assim. Ilhado no fluxo da consciência, de acordo com a lei do campo mental, que especifica obrigações para cada ser guindado à luz da razão, habitualmente se tortura o medianeiro, perguntando, imponderado, se não deve interromper o chamado desenvolvimento mediúnico, já que não consegue de imediato discernir as ideias que lhe pertencem das ideias que pertencem a outrem, sem aperceber-se de que ele próprio é um espírito responsável, com o dever de resguardar a própria vida mental e de enriquecê-la com valores mais elevados pela aquisição de virtude e conhecimento. E aqui ele fala algo que acontece muito na nossa vivência espírita. Muitas vezes os companheiros falam assim, eu vou largar porque afinal de contas eu não quero mistificar. A gente ouve muito, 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 muito. Mais do que vocês imaginam, meus amigos. Eu não quero mistificar, então por isso é que eu não vou para a reunião mediúnica. Isso pode ser um argumento da preguiça, pode ser uma sugestão menos favorável, né, para que a criatura largue mesmo o trabalho, a insegurança. Mas vamos pensar, meus amigos, se a insegurança ela não é filha do desconhecimento. Em qualquer setor da vida, a gente vê, por exemplo, a costureira. A costureira vai lá, faz a medida, faz o molde, corta a costura, senta na máquina e vai fazendo, fazendo, fazendo. Daqui a pouco você vê aquela peça, e quase aquela peça detalhada, você fica boba. Como é que pode? Como é que fulana é segura? Por como é que ela adquiriu a segurança? Primeiro com conhecimento. Porque se ela não soubesse aprender a tirar as medidas, né, a avaliar, a verificar a medida, ela não conseguiria. Ela não conseguiria fazer o molde, ela não saberia cortar, dando inclusive a folga para a costura, não é isso? E ela não saberia como é que se liga uma máquina, como é que se usa um motor, como é que tem a regulagem dos pontos, aqueles detalhes todinhos da costura, até chegar ao acabamento e a peça ficar pronta. Isso foi fruto de conhecimento, assim, ela fez lá o curso de corte e costura. Mas o que acontece ao longo do tempo? Ela ganhou a prática. De tanto fazer, ela já faz, né? Aquela folguinha para costura, quem costura vai entender o que eu estou falando, que é antigamente, quando ela começou, ela pegava a fita métrica, ia medindo, ia marcando aquele centímetro, né? Um centímetro, aquilo que tinha que ser. Com o tempo, com a prática, ela já vai com a tesoura direitinho e já vai, ela vai ter aquela mão certa. Por quê? Porque ela treinou, gente. Aquele mecânico que a pessoa apresenta lá a sua peça e ele dá uma olhadinha e liga e fala assim, isso deve ser isso assim, assim. Quase sempre aquilo que ele falou é o diagnóstico. Mas ele fala, mas eu vou ver um pouco mais e tudo para dar o veredito. E aí quando ele vem, ele fala, foi exatamente isso, foi aquilo, era só um parafuso desajustado, e ele fala, ele aprendeu isso como? É claro que ele teve lá o curso da mecânica, mas ele também teve o estágio, e esse estágio foi que deu a competência para ele ter essa precisão. Então, a desistência de uma atividade não vai dar competência a ninguém. Alguns
de nós, né, alguns companheiros, estão sendo médiuns pela primeira vez. Lembro-me uma vez, o Altivo falando para alguém que tinha medo do exercício da mediunidade. Altivo foi o fundador do Centro Espírita Leon Denis, ele está desencarnado. E ele falou assim, ah, sabe por quê? Muitas pessoas sofreram muito em função da mediunidade em determinadas culturas. Então foram perseguidas, foram caluniadas, foram queimados como bruxos. E aí tem esse reflexo trazido no espírito, na presente encarnação. Mas a gente tem que pensar que o tempo agora é novo. A situação é diferenciada. Então vamos aproveitar, né, esse tempo, vamos aproveitar essa situação diferenciada para fazermos o melhor, para nos libertarmos dessas questões que nos prendem tanto, desses atavismos. Então a gente vê a importância do conhecimento também que a gente adquire no livro, sim, mas na conversa com companheiros mais experientes e muitas vezes até na conversa com os espíritos. Mas para que isso aconteça de uma forma efetiva, de uma forma útil, é necessário contato. Se a gente desistir, vai ser como o caramujo que se fecha na própria concha. E aí ele pode ter até o conforto de estar lá na sua casinha, mas ele não vai ver o sol, ele não vai ver a folha, ele não vai ver outras espécies, não é isso? A visão de outras espécies, da beleza da criação divina, vai passar porque ele está dentro da concha. E ele fala, aquisição de virtude e conhecimento, conhecimento e virtude também. Porque vamos lá, se aquela costureira, ela não tiver honestidade, não é isso? Ela vai fazer, muitas vezes, cortar uma peça errada para sobrar pano para fazer uma outra questão. Se aquele mecânico não tiver assim, a firmeza e não tiver a lealdade, ele também pode inventar um defeito qualquer e falar uma mentira. Então ele fala conhecimento e virtude. Por isso é que ele começa falando de orientar, disciplinar as energias medianímicas segundo os moldes morais da doutrina espírita, cujos postulados se destinam a solucionar tão simplesmente quanto possível os problemas do destino e do ser. Então, essa questão do desenvolvimento da mediunidade está ligado ao conhecimento e à virtude. E é o que Kardec fala lá no Livro dos Médiuns acerca do desenvolvimento da mediunidade. Lá no capítulo 17 do Livro dos Médiuns, né, quando ele fala da formação dos médiuns, ele fala sempre da necessidade do conhecimento e a necessidade do trabalho, do treino, do exercício, que não há de se fazer de qualquer maneira. E é um momento que ele fala que esse desenvolvimento, ele será facilitado, né, com o desenvolvimento moral do homem. Não quer dizer que a moralização dê a mediunidade, mas vai ajudar a desenvolver a mediunidade dentro dos moldes da doutrina espírita, que na verdade reproduzem a proposta de Jesus da evangelização, da consciência, da melhoria moral do homem. Então a mediunidade vai ser mais um instrumento para que o homem se entenda, para que o homem compreenda o sentido da sua vida e para que o homem ajude a outros homens a compreenderem a vida, a compreenderem a dor, a terem essa esperança, a certeza do futuro e a valorizarem o momento em que estão vivendo. Então é essa visão, esse deslumbrar, né, vamos dizer assim, é esse desvendar da lei de Deus que a prática mediúnica disciplinada dentro dos postulados espíritas vai oferecer para todo aquele médium que quer,
para todo aquele que quer servir, para todo aquele que já entendeu que Deus, ele não daria um instrumento como castigo, como perdição, ou como cerceamento da felicidade de alguém. Que a gente às vezes ouve, coitado, fulano é médio. Não é coitado, gente. Abençoado é o fulano que é médium, que ele consiga ter a lucidez, que ele consiga procurar bem utilizar esse instrumento, esse material valioso que Deus colocou em suas mãos. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz. Produção e apresentação, Deusa Nogueira.